Abriu na esquerda, Rafinha cruzou do outro lado com o Fred, pegou mal demais na bola o Fred. Olha, o Fred se deslocou bem, mas na hora de cabecear acabou errando o golpe, né? Olha aí a posição. Mais à frente para Rafinha, de primeira com o Rodriguinho. Olha o Rodriguinho, cabe o chute! E a bola subiu muito, foi para a linha de fundo, mas o Rodriguinho já arriscou o chute de fora da área. Ele tem qualidade para isso. Pro Eurico, Lucas Romero esperto, achou Marquinhos Gabriel de canhota! O Marquinhos Gabriel bateu na bola de canhota e a bola subiu muito, né? Parada técnica. Orejuela fez o cruzamento buscando o Fred! Fred! Gol! Do Cruzeiro! 37 minutos, sempre ele, o matador azul! Fred! É gol do Cruzeiro em Nova Lima. Yuri César para a cobrança. Cassiano para fora! Na bola parada, o Vila quase chegou. Olha só o cruzamento. Última bola. Romero cruzou. Rafinha! Jorginho! Olha só para Rodriguinho! Rafinha! Gol! Minutos, primeiro tempo, na insistência, o cara do placar tá lá de novo, o placar mexeu mais uma vez, na base da insistência, olha a visão de jogo do Fred, ele bota pro Romero, com o Igor fez o pivô, devolveu pro Luiz Fernando, mandou por cima, Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Gabriel, Rodriguinho é opção, o estreante da tarde, Marquinhos Gabriel, olha o Marquinhos Gabriel, Jorge me soltou, Rodriguinho dentro da área, mais para Lucas Romero com Fred, cabe o chute do Fred, Jorge me manda para fora, o Fred tava sozinho ali, né? Bola pro Renato Kaiser que correu, chegou na direita, tocou para trás, Daniel! E aí, tudo que você precisa para ficar bem informado sobre o Cruzeiro, os melhores momentos, as contratações, os gols, as últimas notícias, tudo aqui, segunda-feira, 19 horas, ao vivo, no Guerreiros em Debate.